Então, esse vídeo aqui para mostrar brevemente como pegar o Hadouken do Maverick Hunter. Você vai precisar de todos os itens. Não precisa estar com os subtanques carregados, eles não precisam estar cheios. E você nem precisa entrar na fase completo também. Por exemplo, você olha aí, ó. Eu tenho 4 subtanques, 4 partes de armadura e falta um coração. Então eu vou entrar na fase faltando esse coração. O importante é que eu não leve nenhum dano. Número de vidas, todas as outras informações são irrelevantes. E é isso. Eu posso até morrer em morte instantânea. Se eu pular do buraco, dá pra voltar sem perder a cápsula. Mas a partir do momento que eu levo um dano, eu perdi, eu vou ter que dar escape e voltar pra fase. Melhor estratégia é usar Rolling Shield, talvez a arma do camaleão também, mas eu não sei, né? Prefiro essa. Pelo jeito não suporta tão facilmente gravar e jogar, né? O problema são essas rodas giratórias, que elas tiram a sua proteção. Basicamente ela e o mineiro. É bom você ficar um pouco mais atrás no carrinho. Pegar o coração agora. Então não estava completo quando entrei na fase, mas não levei nenhum dano até agora. Uma boa marcação que eu uso é quando a roda passar pelaquela parte marrom lá atrás das cachoeiras, né? Só dá dash e pular que você alcança. Eu vou cair aqui no rio morrendo sem levar dano. Vou voltar aqui pra mostrar. Passou a roda, ó, passou, pulou. Cápsula novamente disponível. Olha aqui. Então não tem todos os tanques, né? A cápsula apareceu sem os tanques estarem cheios, porque os tanques não são necessários. Vou levar um dano aqui. Esse comportamento é diferente do X1, né? No X1, na verdade, você precisa visitar a fase 4 vezes. Eu não tenho certeza se na quarta ou na quinta, mas depois de 4 é certeza. E você precisa chegar
na plataforma com a vida, é carregada, mas você pode levar dano, etc. Esse aqui é que você precisa passar a fase inteira sem levar nenhum dano. Tô com a vida cheia, mas levei dano. Rodinha passou e pulou. Não tem cápsula. Por que levei dano? Só isso. Muito obrigado.